Fala aí, família, tudo bem com vocês? Sou o Flávio Guitabassi do canal Aqui Se Faz, Aqui Não Paga. Mais um projeto para te abençoar. Vocês viram aí? A gente vai fazer aqui um ripado com detalhe em madeira e com muro em inglês, tá? Quero pedir a você, nos ajuda, se inscreve no nosso canal. Lembrando que nós temos um curso de ripado. Ele vai até o dia 15, a inscrição é gratuito. Deixa aqui seu telefone, tá? A gente está usando a forma da gesso seco de 1 metro, muito top, muito real, e a gente vai trazer algo maravilhoso, como vocês viram na capa do vídeo, tá? Então esse é o vídeo parte 1, aonde vocês vão aprender colocação, o furo da tomada ali, tá? Vou ensinar para vocês, vou ensinar também como que a gente corta a placa cimentícia, tá? Então a gente vai te ensinar tudo isso. A gente vai dividir em 3 partes, por quê? Porque é muito conteúdo. E vocês podem parar, tipo assim, Flávio, eu quero fazer só o ripado e o efeito madeira. Não quero ir até a parte do jardim vertical. Show de bola. Então a gente vai fazer em 3 partes. Só quero te lembrar o seguinte, nós temos aí 3 canais para você seguir. O VD Diário de Ideia, né? Que é da nossa amiga Vânia Eduardo. O Elas no Aqui Se Faz, o canal da minha esposa, que eles estão dando um curso gratuito. E o Aqui Se Faz Aqui Não Paga. Não se esqueça, né, de nos ajudar se inscrevendo e compartilhando esse vídeo. E outra coisa, para você comprar essa forma de gesso, vou deixar na descrição do vídeo para que você tenha o telefone e o site correto da Gesso Seco. Tamo junto? Gente, vai ficar top, ó. Vamos fazer um trabalho até lá. A primeira parte já tá de noitinha. Vamos para cima, canal de vencedor. Ripado, efeito madeira e muro inglês. Copia aí! Pode copiar! Vamos lá! Olha que maravilha! Todo mundo ama isso, né? O que que tem ali embaixo? Tomada! Então a gente vai ter que aprender, né, primeiro a fazer um furo na tomada. Vou te ensinar nesse vídeo, tá? Como que faz um furo na tomada. Então nós temos duas possibilidades que seriam, para mim, né, as mais fáceis, né? Tem outras, tá? Mas vou te ensinar duas. Uma é com metro. Então o que que você faz? Preste atenção. Você vai pegar a placa, deixa eu desligar a luz. Tá, vai dar uma quebradinha na luz aí, mas... para ensinar para vocês. Ó, o que que a gente tem que fazer? Vamos pegar a placa. Você vai colocar aqui na posição assim, deitada, ó. Essa placa ela vai entrar assim, ok? Desse jeito é o jeito que todo mundo faz, né, pedreiro, para colocar um revestimento, né, e por aí vai. Então, vou te mostrar isso aqui para você entender. Você vai pegar a parede. Você vai medir, ó, da parede até o início da tomada. Retire o espelho, tá? Só a tomada, aqui tá sem o espelho, ok? Então aqui eu tenho aqui, ó. Eu tenho 38 centímetros. 38 centímetros. O que que eu faço? Eu pego aqui, ó, eu já vou medindo a placa 38 centímetros aqui, ó. 38. Ok? 38. Fácil, né? Deixa eu aproximar, né? Eu sei que vocês vão ter dificuldade. Vamos lá. Ó, tô fazendo no nível profissa, tá? Então aqui, ó. 38. O que que a gente faz? Medir aqui 38. E medir aqui 38. O que que você vai fazer? Vai ter que ter um esquadro. Flávio, o que é esquadro? Vou ter que comprar? Para quem vai ter uma parede, né? E acha que nunca vai usar, ela não compra. Mas tem jeito, tem. Você pode fazer com quadro. Aqui, ó. Melhor esquadro que tem aqui, ó. Um piso, tá? Tá vendo aqui, ó? Botei reto. Encostei certinho na placa lá em cima, aqui, ó. Vem aqui, ó. Olha lá, uma linhazinha reta, tá? Bem esquadreada, com 38 centímetros. E agora? Agora eu venho aqui, nós já medimos a parte da parede. Agora tem que ser de baixo para cima, ok? Então nós temos aqui. Então eu sei que... a parte de baixo do corte é 23 centímetros. Então eu venho aqui, ó. Flávio, preciso de esquadro.
Mesma coisa aqui, ó. Tem a base reta da placa, botei o piso. Se você tiver esquadra, você vai botar a esquadra. Aqui, ó. 23. Então eu sei que esse pedaço aqui, ó, é o pedaço principal do desenho. Agora vem o quê? Eu tenho que medir o tamanho da caixinha. 23, a caixinha tem 12 centímetros. Eu venho aqui, ó, marco 12. Marco 12. Qual é a largura da caixinha? Aqui, ó, 7. Marco 7. Marco 7. E agora a mesma coisa, eu tenho que fazer os quadros de novo aqui. Então eu venho aqui na posição do 7, ó. Coloco reto aqui, gente, tá? Paralelo à placa, tá? 7. E venho aqui na posição que eu fiz, né, da caixinha do comprimento 12 centímetros. Vou mostrar para vocês. Aí, ó. É só eu furar aqui. Tá vendo? Tudo marcado, tá? E embaixo nós fizemos a medição. Botamos aqui, né, o tamanho da caixinha, a largura, acabou. Esse é um jeito profissional. Deixa eu botar aqui. Então, o que que você faz? Tu vai cortar um papelão do tamanho da placa, tá? Então, sempre analise isso. E a posição do papelão tem que ficar na posição da placa do corte, tá? Não vai fazer aqui na hora de virar lá na placa botar errado, ok? Apesar que é ripado, ela não tem lado, né? Então, se você até cortar errado, vai dar certo, tá? Aqui, ó. O que que a gente faz? Encosta aqui o papelão. Tá vendo? Encostei. Eu tô sentindo aqui a tomada. Eu venho aqui, ó. Aqui embaixo, ó. Lateral. Ó. Olha o que é que eu fiz. Tá vendo? Eu fiz um retângulo sentindo a tomada. Quando eu faço assim, eu não corto na medida. Por que, Flávio, que você não corta na medida? Porque se você cortar errado, para você voltar, fica ruim. Então é melhor que você trabalhe, né, fazendo um trabalho, né, devagar, escariando a placa, tá? Escariando a sua placa sem pressa, do que você chegar e ficar desesperado e cortar ela, né, mais, né, com pressa. Não, é só uma tomada, então eu não tenho pressa, tá? Olha que top. Eu tenho furo da tomada. Show de bola, ó. E agora tem que encaixar lá, tá? Então, eu vou encaixar lá nessa posição aqui, ó. A posição que eu vou encaixar lá, eu boto na minha placa, tá, gente? Não pode inverter isso, tá? Então, eu tô começando de baixo. Eu vou encostar na parede e embaixo, tá? Então, eu tenho que encostar. A placa tá aqui em pé, ó. Na mesma posição, pegando ali atrás, tá? Por trás dessa posição, tá? Então, só vou te mostrar aqui pra você ver. Ó. Olha lá, ó. Certinho, tá vendo? Ó? Por isso que eu te falei, faça esse buraco e você não faça, né, totalmente em cima. Deixa pelo menos 5 milímetros para você trabalhar, tá? Olha aqui agora. Vou deixar aqui para não me perder. Ó, a posição. Se eu quiser fazer pela frente, eu também posso, tá? É só encostar aqui, ó. Se eu encostar aqui pela frente, eu já também consigo fazer, tá? Eu boto aqui, ó. Marco com lápis, tá? E corto. E eu posso fazer por trás. Por trás é reto, então para mim tem facilidade, tá? Eu vou fazer aqui rapidinho.
Olha a posição que eu botei, tá igual lá. Ali, ó. Eu tenho uma marcação da minha tomada. Foi uma dificuldade assim? Não, eu acho que vocês tenham entendido, tá? E agora, Flávio, lembra que eu te falei? Eu não vou fazer próxima linha, tá? Eu vou fazer um pouquinho separado, tá? Então, o que que a gente faz? A gente pega uma furadeira. Vou pegar ali agora, calma aí. Ó, o que que a gente faz agora? A gente pega uma furadeira. Eu tenho a marcação aqui do retângulo, tá vendo? Tudo certinho. Mas eu faço um pouquinho para baixo, ó. Eu venho aqui, ó. Um, dois. Por que que você está fazendo assim? Para eu entrar com a serrinha, tá? Tá vendo? Observe que aqui, ó, ainda tem 5 milímetros para trabalhar se der errado, tá? Eu prefiro. Então aqui bota a serrinha, ó. Já entrou a serrinha. Olha que legal, ó. Eu consigo subir. Ó, e descer. Devagar, sem pressa. Lembrando para vocês que eu estou cortando a placa cimentícia, tá? Flávio! E agora você cortou para baixo. Agora a gente vai dar uma escariada para cá, ó. Vem aqui, ó. Fiz aqui, ó. A serrinha vai entrar na posição horizontal, ó. Eu vou até minha marcação, próximo à minha marcação, tá? Ok? E agora, Flávio, para baixo. Mesma coisa, você vem com a furadeira. Foi, ó. Olha que maravilha, gente. Cortei, eu tenho, né, uma base para trabalhar. Se eu cortei errado, tá? Vamos fazer o teste agora? Vamos ver se deu certo? Olha que maravilha! Galerinha, perfeito! Ó. Agora tem que estar aqui, ó. Dá uma escarretinha para cá, ó. Tá vendo? Eu tô vendo ela. Vamos lá, processo. Picotamos a parede, tá vendo aqui embaixo? Eu vou deixar picotar outro pedaço porque eu vou fazer uma live agora. Importante, carrilho. Você passou o carrilho? Não, né? Então, lembra que eu te falei que é muito bom que você faça quando você fizer a sua placa, já arranha atrás e não passa por quê aqui, ó. Eu vou fazer ali, vai sujar o ambiente, vai sujar a casa do seu cliente, tá? Então, o ideal é que você faça isso quando está produzindo a sua placa, tá? Como que você bota o gesso cola? Tem diversas técnicas, mas uma placa dessa, você não pode botar menos de 12 pontos, tá? Porque ela tem 1 metro. Ah, Flávio, mas eu prefiro botar nas bordas. Você pode botar nas bordas quando você tem uma parede boa, tá? Essa parede, porque ela tá com muita textura, então tem parte dela que tá mais alta, tá? 6. 8. 6. Caprichado, tá? Limpo aqui em cima do rodapé. Lembrando que eu já tirei um nível, tá, gente? Então eu sei que esse rodapé tá totalmente alinhado, tá?
esfreguei, encostei, uma leve pressionada e só contar até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto. Aí, ó. Perfeito, né? E agora a gente vai seguir essa linha, tá? Vou dar uma varrida aqui, tirar um pouquinho da sujeira e só vir colocando placa, tá? Deixa eu só dar uma varrida aqui. Isso aqui é muito importante, tá? Deixa eu te mostrar. Ó. O que que eu faço aqui, ó? O que que eu fiz ali? Tá vendo? Dá pra ver? Eu deixei algumas massas por cima, porque quando eu encostar, essa massa, além de calafetar, ela já vai rejuntar, ela vai me dar também o quê? Uma resistência pra placa. Por quê? Porque essa é uma massa especial, como se fosse massa de drywall. Ela vai me ajudar a colar ainda. Então, olha como é que você é forte, tá? Vem aqui, tá picotado, né? Pega o gesso cola, vou pegar uma placa ali. Deixa eu pegar uma placa ali. Encostei, deixei descer, pegou na massa, ó, encostei bem, esfreguei, coloquei, alinhei. Top, né? Aí, ó. Olha lá. Olha que maravilha. Top, né? Só encaixando, vou até lá o teto, ó. Tá? E vou fazer um efeito pra lá. Deixa eu te mostrar uma coisa aqui rapidinho. Você lembra que eu te falei, quando você produzir a placa, você já faz isso aqui, ó. Olha lá, ó. Já na produção dela, quando ela estiver com 7 minutos, você passa ali, né, um dentinho atrás e ela vai ficar top assim, ó. Tá? Então, galera, ó. Placa cimentícia, secou, tu vai sofrer se você cortar no serrote, tá? Ó, maquita disco de corte, coloca um óculos, tá? Não tô achando o meu. Tem isso aqui, ó. Lembrando que essa parte aqui, a gente passa um carrinho de correção, tá? Então é isso aqui, tá? 50 centímetros cortada no meio pra gente colocar lá. Mas é assim que você corta uma placa cimentícia. Tamo junto. Galerinha, ó, então terminamos, tá? Coloquei aqui, amanhã a gente termina a segunda parte do vídeo. Lembrando pra vocês que a gente vai fazer aqui agora o quê? Vou terminar essa quantidade de placa e vamos já pro efeito madeira. E depois vem a parte 3, que é top, né? É a pintura e a parte do jardim verde, tá? Espero que vocês gostem. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal. O site da Gesso Seco tá aqui na descrição do vídeo, tá? E para você participar do grupo gratuito de ripado, participe das nossas lives. Ativa o sininho. A inscrição vai até o dia 15, né, de janeiro. Tamo junto, gente, ó. Vai ficar isso aqui, ó. Top, coisa de novela.